O Senhor é minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, de quem eu me recearei. Quando os meus adversários investiram contra mim, tropeçaram e caíram. Ainda que o exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, ele confiaria. Uma coisa a pedir e a buscarei, que eu possa habitar na casa do meu rei, para contemplar tua formosura e tua glória. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, de quem eu me recearei? Quando os meus adversários investiram contra mim, tropeçaram e caíram. Ainda que o exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, ele confiaria. Uma coisa a pedir e a buscarei, que eu possa habitar na casa do meu rei, para contemplar tua formosura e tua glória. Thank you.
buscarei que eu possa habitar na casa do meu rei para contemplar tua formosura e tua glória. Diga isso mais uma vez, cante. Uma coisa me pedi, me a buscarei, possa virar casa do meu rei. Sim, para contemplar tua formosura e tua glória. Tua formosura e tua